Estou com a Beth, que é farmacêutica, cliente da Alexandra há mais de 10 anos. Vai nos contar. Beth, por que você sentiu a necessidade de tratar com esse pele de boneca? Então, eu sempre fiz, né, estética, assim, há vários anos, mas eu nunca vi um resultado como esse, tipo o clareamento da pele e o brilho da pele, que eu sempre gostei de uma pele mais brilho, com brilho não opaca, né? E de repente a Lê me ofereceu esse tratamento, realmente eu senti um efeito desejado mesmo, do brilho principalmente. E a mancha, né, que eu tinha mancha e não tem mais mancha. Inclusive, gente, a gente tem que falar, a Beth, ela tem 71 anos, com essa pele maravilhosa, esse viço todo. É muito importante a gente falar também que a Beth está sem maquiagem, tá bom, gente? Ela só passou um rímel aí nos olhos para dar aquela enfatizada no olhar 43, mas a pele dela está sem maquiagem alguma. Então esse resultado que vocês estão vendo, ela tem já apenas com duas sessões do pele de boneca. Beth, conta pra gente, qual que foi a diferença que você sentiu primeiro, depois da primeira e depois da segunda sessão? Então, na primeira eu já percebi um viço melhor, né? Uma pele mais jovem, mais tratada, principalmente, dá pra perceber que a pele tá tratada, né? E na segunda aplicação eu já percebi até um preenchimento, a pele ficou mais firme e sem manchas, diminuiu bem as manchas, ou diminuíram bem, né? Assim como você, farmacêutica, nos fala, é importante a hidratação, aliar com uma alimentação adequada, evitar, se possível, o tabagismo, mas qual seria a sua expectativa até a sexta sessão? Uma pele firme, né? Diminuir um pouquinho as rugas, não sei, talvez, vamos ver, né? Sim. E o brilho, o tal brilho que eu gosto, vamos ver se aumenta também. Com certeza, acho que nós vamos conseguir. Alexandra Rocha, esteticista há 12 anos e proprietária desse espaço maravilhoso que vocês estão vendo. Alê, parabéns por essa conquista. Fala pra gente um pouco sobre o seu espaço. Então, gente, eu mudei aqui algumas coisas no meu espaço, né? Porque eu comecei a estudar também, tô estudando bastante. E trouxe aí as inovações para vocês poder cuidar aí da pele de vocês de forma com muito amor, com muito carinho e também da saúde de vocês. Então, nós trabalhamos hoje com a estética integrativa, onde trabalha a pele e também a saúde do cliente. Então nós priorizamos isso daqui na clínica e por isso que eu trouxe aí várias novidades e também estou fazendo essa reinauguração, porque na verdade agora nós estamos inovando tudo. Uma coisa muito importante é que a Alexandra, ela preconiza tratamentos que tragam um benefício para sua pele. A pele que naturalmente vai envelhecer, obviamente todo mundo vai envelhecer, mas os benefícios que ela traz com os tratamentos são benefícios que não são invasivos. Então você vai envelhecer com saúde. É como nós conversamos, você vai envelhecer ecologicamente correto. Ale, fala um pouco pra gente agora sobre o pele de boneca, esse tratamento extremamente inovador. Então, o pele de boneca é um lançamento muito fantástico, um dos tratamentos que eu mais faço na clínica e que eu amei de forma, de uma forma muito grande, porque ele traz aí vários tratamentos que engloba aí desde o rejuvenescimento, clareamento de pele, poros dilatados, né, manchinhas aí de acne, é fantástico, além de dar um glow na pele, que todo mundo quer, tratamento para olheira, ficar com aquele glow na pele maravilhoso. Então ele faz o quê? Ele deixa a pele cada vez mais sedosa, você vai fazendo as sessões, você vai sentindo aquela pele tratada, aquela pele cuidada, aquela pele sedosa, e são produtos extremamente aí de forma correta, né, certificado pela EcoCert,
que é uma das empresas aí responsáveis para estar vendo se o produto está com seus conservantes aí em dia. Então, ela usa conservante natural, então isso é bacana. Então, nós temos aí essa certificação também da EcoCert, que garante que o seu produto é um produto aí natural, um produto que está usando conservante natural. Certificado também pela Anvisa, com certeza, né? Que isso é uma importância muito grande que nós trazemos aqui na clínica e priorizamos tudo que seja certificado pela Anvisa também, né? Além do pele de boneca. Então, o pele de boneca, ele serve para aquela pessoa que quer realmente tratar, cuidar e falar: nossa, hoje eu acordei com a pele linda, não preciso usar maquiagem porque a minha pele está fantástica. Então, esse é o tratamento da pele de boneca. Então, a gente faz desde o clareamento até um rejuvenescimento aí de forma bem legal, bem bacana. Existem as ampolas aí também, que são as ampolas coloridas. Então, eu gosto de frisar, porque às vezes quando as pessoas veem as ampolas coloridas, elas pensam assim que é BB Glow. Gente, pele de boneca não é BB Glow. Ele não colore pele. As ampolas coloridas são ampolas vitaminadas. E por elas serem vitaminadas, ela tem essa cor. Por que da cor, gente? Porque possui aí filtro físico, onde forma uma barreira aí de proteção da sua pele, para que não manche e nem traga nenhum tipo de dano para sua pele. Então, por isso que ela possui essa cor, mas ela não pigmenta a pele como o BB Glow. Além nessa onda, essa tendência que está acontecendo, todo mundo querer mexer no rosto, modificar a pele, às vezes fazer algum tipo de tratamento em clínicas que a gente sabe que não são confiáveis e que ocasionam um resultado muitas vezes desastroso. Fala um pouco sobre isso pra gente, você como profissional da estética, da saúde, fala isso pra gente. Então, isso tem acontecido muito, às vezes a gente recebe muitas clientes desde a limpeza de pele, às vezes ela reclama, né, que aconteceu isso. Por quê, gente? A gente tem a necessidade realmente de procurar. Procurem saber do profissional, não tenham receio de perguntar também para o profissional, fazer perguntas ali desde da primeira contato que você tem com o profissional, até mesmo pelo WhatsApp, está perguntando para que você tenha realmente certeza do que o profissional está te falando, porque quando você vai fazer uma limpeza de pele, eu falo para as pessoas, gente, desde a limpeza de pele, a gente trata o cliente com especificamente, porque na limpeza de pele também não é tudo igual, cada pessoa tem uma pele, cada pessoa tem algo ali que ela tem necessidade. Então, existe sim limpeza de pele para cada um. Desde a limpeza de pele, a gente fala, existe para cada um. Então, nós temos que tomar cuidado sim. Tá perguntando, tá pesquisando, sabendo do profissional, sabendo o que ele usa principalmente na sua pele. Eu só trabalho com produtos aí naturais, mas eu sempre falo, procura saber, porque às vezes a gente está usando produtos cheios de parabenos, cheios de conservantes, produtos que fazem mal para a saúde da sua pele. Eu falo que assim como você se preocupa com a saúde do seu corpo, em fazer uma alimentação boa, você tem que se preocupar com um produto que você coloca na sua pele, pois a sua pele absorve. Então, tem absorção de produto e esse produto está permeando e entrando dentro da sua pele. E se ele não for de boa procedência, vai sim te dar problema. Então, a estética e a saúde podem sim andar lado a lado. Com certeza, a estética ela já é, né, da área da saúde e ela está sempre em conjunto. Alexandre, para a realização desse dia tão especial, fala para a gente dos parceiros que você teve. Então, eu gostaria de agradecer aí todos os meus parceiros, Universo Mais, também a Carmen Stephanie, a Daniela Teraloli, a Tami, a Meia Xícara, a Van, de seus docinhos gourmets, também a Canto do Sol, que mandou aí um sorteio pra gente, que a gente vai estar fazendo aí no decorrer do evento, Aracima, que fez aí a minha fachada, e todos esses parceiros aí que foi responsável aí por esse evento estar acontecendo. Gostaria de agradecer todo mundo, todas as pessoas que me ajudaram também, né, que não estão aqui, mas que me ajudaram aí de forma
para que isso acontecesse aí de uma forma bem legal, bem bacana. Ale, parabéns pela sua clínica, pelo esse evento maravilhoso. Então chama o pessoal para vir para cá. Isso, gente, eu convido vocês a estar vindo conhecer a nossa clínica, a tomar um cafezinho, um cappuccino, a também tirar as suas dúvidas. Às vezes você que ainda pretende aí fazer um tratamento, mas está em dúvida, vem bater um papo com a gente que eu vou ter o maior prazer em atendê-los.